Nas tuas mãos entrego meu espírito. Diante da tua grandeza, Senhor, é que eu vejo a minha pequenez. É diante da tua dor que eu vejo quão pequena é a minha dor. Os profetas já haviam dito, eles já haviam narrado, o Filho de Deus haveria de padecer pelos nossos pecados, pelas nossas faltas, por nossas iniquidades. Mas onde? Onde estão os outros discípulos? Onde estão todos aqueles que caminharam conosco, que estiveram ao nosso lado? Só restamos nós três. O medo realmente é capaz de transformar as pessoas, de fazer elas se humilharem. Mas eu estou aqui, suportando todo o meu medo, todo o meu temor, toda a minha angústia, para estar ao teu lado. Ainda diante do teu último suspiro, me destes uma última missão, que foi justamente amparar e cuidar da tua mãe, ou melhor, da nossa mãe, nesse momento de dor, de angústia e de sofrimento. Mas eu olho para ela, ela está tão firme, tão cheia de si, convicta, realmente, ela aceitou os desígnios de Deus. Somente quem é o Filho de Deus é capaz de vencer o mundo, capaz de vencer a morte. Mas eu só te peço uma única coisa, Senhor, uma última coisa, que me dê forças para suportar a tua ausência, pois toda a minha dor, todo o meu medo, consigo acreditar que meu mestre está morto.
amarelo. Eu tento me lembrar de tuas palavras, mas o luto torna isso tão difícil. E a morte está ao nosso lado.
É como se o céu estivesse se fechando e uma tempestade se aproximasse. Mas eu posso ver os raios do sol. Essa luz domina sobre as trevas. E essa luz é Deus. Um Deus que se fez em um coração de carne. Um coração humano. Foi perseguido, traído, humilhado, açoitado. Quando o ar ainda soprava em seus pulmões, meu menino pediu a Deus que perdoassem aqueles que o perseguiam. A cada dia que cuidei de ti, pude aprender a ser forte, como tu sempre foi forte, meu doce Jesus. Tenho orgulho de ser tua mãe e tua discípula. José e eu o criamos e o educamos. Tua missão foi concluída. Afinal, sempre foi um menino obediente. E obedeceu até a morte. Que morte de cruz. Apesar da dor, fico tranquila de ver que teu sofrimento acabou. Agora descanse. Descanse em sono profundo. Pode parecer o fim, mas quem confia em Deus sabe que a morte é apenas o começo. Assim é teus mistérios. Eu tenho fé em Deus. Eu tenho fé em meu filho, porque da esperança nasceu um amor infinito. Maria, João, venham comigo. Precisamos limpar e purificar o corpo de Jesus para o sepultamento. Tende piedade de mim, ó Deus. Pois a vós elevo todo o meu clamor. Bem sei que estáis comigo, em vós ponho a confiança. Meu Deus, sois minha esperança, é em vós que busco meu refúgio. Cruz, ó Pai, eu clamo. Em Deus, cuja promessa eu proclamo. Em Deus, que ponho minha esperança. É por isso que eu choro. São lágrimas
lavam minha alma. Abrigo-me à sombra de vossas asas, olhando a Santa Cruz, a Santa Chaga. É por isso que eu clamo, olhando a Santa Cruz, ó Pai, eu clamo. Em Deus cuja promessa eu proclamo, em Deus que ponho minha esperança. É por isso que eu choro, são lágrimas que lavam minha alma. Abrigo-me à sombra de vossas asas, olhando a Santa Cruz, as santas chagas. E é diante das chagas de Nosso Senhor, é diante das suas dores, feridas, é diante do Senhor morto, que nós colocamos todos os nossos irmãos e irmãs que também se encontram no céu, por N situações que a vida foi tirada, seja da morte natural, seja a partir de uma violência, seja por uma situação de enfermidade, como agora vivenciamos, no descanso eterno, no paraíso com Deus, nós rezamos para que o Senhor acolha os nossos fiéis defuntos. Como um dia o Senhor também assim passou por essa experiência. Recordamos as lágrimas, a dor, a ausência dos familiares que choram o seu ente querido, esperançosos, plenos de vida na ressurreição, nós assim aguardamos, como Nosso Senhor o ressuscitou. Você é convidado então amanhã a rezar conosco diante da imagem do Senhor morto e também da Senhora das Dores, pela manhã, das 9 até às 11:30. A igreja estará aberta para a sua oração pessoal. E nós agradecemos todas essas pessoas envolvidas nesta pequena e intensa e ao mesmo tempo transformante encenação da paixão do Senhor. Eu pediria que aqueles que estiveram envolvidos viessem aqui, não é? E por vocês nós rezamos, agradecemos, somos gratos, não é? Podem aproximar aqueles que tiveram envolvidos. Deus abençoe a dedicação, a missão de vocês ao longo de diversos ensaios, né? Que Deus possa fortalecê-los cada vez mais. Obrigado pela dedicação e disposição à vida da nossa paróquia. Por eles nós, então, rezamos um Pai Nosso, concluindo essa nossa transmissão. Depois iremos cantar a momentos em que as palavras não resolvem, né? Esse belíssimo canto clássico que nós, então, manifestamos também nesta noite. Por vocês e por aqueles que nos ajudam na nossa experiência de fé, rezemos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje.
perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Cantemos a Nosso Senhor. Obrigado mais uma vez a dedicação de vocês. Palavras não resolvem, mas o gesto de Jesus demonstra amor por nós. Palavras não resolvem, mas os gestos de Jesus demonstram amor por nós.